Bom dia. Todo mundo me escuta aí? Bom, vou começar falando para vocês rapidamente um pouco sobre... Se o pointer funcionar. Sobre o Luiz Alebes, tá? Não é fácil para mim quando eu tenho que falar com tantas pessoas assim, mas vou me esforçar bastante para ir até o final passando a informação da maneira correta. Rapidamente, esse sou eu tentando falar para muitas pessoas, tá? É um negócio que é um pouco difícil para um cara que é técnico fazer, mas a mensagem acho que vai ficar bem bacana aqui para vocês do início falando sobre o Lab. Ou esse sou eu tentando andar de bicicleta, e esse sou eu mesmo, tá? Esse daqui é o Luiz Alebes, uma parte dele. O Luiz Alebes se formou em 2012 e de lá para cá a gente foi crescendo dentro da empresa até assumir o desenvolvimento de todos os canais de venda do Magazine Luiza. Então, esse time, mais o time que fica em Franca, é responsável por todo o desenvolvimento, tanto dos sistemas de venda de loja, como do e-commerce do Magazine Luiza. Mas a gente começou dentro dessa salinha em 2012. Era apenas eu e mais uma pessoa, e com muito trabalho em cima da parte de transformação digital da empresa, a gente começou a trazer maneiras diferentes de se trabalhar, como a gente quebrava paradigmas da maneira de se trabalhar. Eu, particularmente, tenho o meu vilão próprio, que era fazer com que a TI não fosse reconhecida dentro de uma empresa como uma área que simplesmente recebe e entrega demanda. O famoso fritador de pastel ali, onde queijo, onde presunto. A ideia não era isso, e sim mostrar como a gente poderia desenvolver produtos e usar a competência da tecnologia para, em cima da estratégia da empresa, conseguir desenvolver os produtos necessários para se atingir essa estratégia. Tá? Bom, lá em 2012, a gente já falava um pouco sobre a parte de transformação digital. E era assim que a gente imaginava que seria o futuro da empresa. Lembrando que o Magazine Luiza é uma empresa que agora vai fazer 60 anos de idade. Então, seria um impacto, é um impacto bem grande essa parte da transformação digital para a empresa. E o que a gente fez foi que a gente começou num trabalho de um planejamento estratégico, definir bem qual seria essa visão do futuro do Magazine Luiza. E isso começou a ser comunicado para toda a empresa. E as pessoas começaram a ficar cada vez mais confiantes de entender o que deveria ser feito. E, com isso, a gente diminuiu um pouco a parte do receio ou das pessoas entenderem completamente errado a mensagem. A gente abraçou o novo, foi até uma campanha dentro da empresa para que todos entendessem esse novo movimento da parte da digitalização. E aí a gente ficou bem mais confiante do que a gente teria que fazer. Entendi, legal, daqui para frente a gente vai pegar e vai trabalhar em cima dessa nova visão. E, mesmo que o caminho fosse muito difícil e com vários obstáculos, como vocês podem imaginar que é quando você está falando da transformação de uma empresa, a gente ia tentar não deixar ninguém para trás. Dentro do Lab, a gente trabalha muito duro. É um trabalho que, como a gente desenvolve todas as coisas dentro de casa, a gente fica muito tempo ali dentro desenvolvendo toda a parte de tecnologia. Mas não só isso. A gente também procura maneiras inovadoras de como se trabalhar, maneiras diferentes de como a gente pode ajudar a empresa a cumprir e chegar ao seu objetivo. Uma das coisas que a gente aprendeu, que é muito forte, é derrubar silos. Então, quando a gente derruba silos, a gente pode trabalhar junto com as áreas em times multidisciplinares, ao invés de ficar essa guerra de, tipo, eu quero que você me entregue tal coisa. É assim que tal coisa deveria ser feita. A gente trabalhou muito em entender qual é o problema e vir com uma solução e trabalhar com um time multidisciplinar para desenvolver e entregar aquela solução. E, quando você trabalha em colaboração, é muito legal, porque você consegue criar novas maneiras de se fazer as coisas. E você começa a inovar
e não consegue, e não fica aquele negócio rígido de eu preciso uma área de inovação para poder inovar e criar coisas para a empresa. Na verdade, a inovação faz parte do processo de qualquer um, de qualquer departamento que exista dentro da empresa. E quando você tem essa colaboração, você tem alguém que enxerga aquilo de uma maneira diferente, até porque ele não faz aquilo no dia a dia da operação, começam a surgir maneiras bem diferentes. Tá? Outra coisa é que, para a gente conseguir saber se estamos indo para o caminho correto, a gente tem que estar baseado, ser guiados por dados. Então, a gente tem dentro do Magazine como estratégia gerar muitos dados para depois fazer com que isso se transforme em informação. Porque quando a gente transforma alguma coisa em informação, as coisas começam a fazer muito mais sentido e você sabe para onde você tem que ir. Então, vira mais um argumento real do que o achismo. E isso facilita muito na hora de você remar todo mundo para o mesmo lado. Acho que vocês devem ver em grandes empresas isso acontecer várias vezes. Um cara falando A, outro B, e ninguém vai para lugar nenhum. Outra coisa é que, com isso, baseado nesses dados, que tendo essa informação, a gente consegue entregar uma ótima experiência para o nosso cliente, seja lá qual for a situação ou o canal. Seja no atendimento dentro das nossas lojas. Ou entregando os produtos comprados no nosso e-commerce. Agora está começando a funcionar. A gente aprendeu também que, quando a gente atua como parte de um time, a gente começa a fazer as coisas de uma maneira que a gente nem imaginava que conseguiria fazer. Tá? E, quando você compartilha do mesmo propósito, você consegue também, com todas essas pessoas, começar a desenvolver muito seus talentos. A gente preza muito para a parte de desenvolver o talento das pessoas, fazer com que elas cresçam dentro do Luiza Labs, para poder começar a ajudar a gente onde é que a empresa quer chegar. A gente tem muita dor de dono lá, então a gente pensa muito como dono do negócio como um todo. E a gente sempre foca em fazer a parte do MVP, realmente. Qual que é a solução mais simples para o nosso cliente, que a gente vai agregar esse benefício da experiência dele no final. Então, seja lá qual for, primeiro vamos testar, primeiro vamos fazer a parte da experimentação, depois a gente vai para a escala, mas vamos comprovar que aquilo realmente vai funcionar. Isso sem ficar torrando o dinheiro da empresa. A gente consegue fazer num espaço de tempo bem mais curto e com investimento bem menor. A partir dali, fez sentido, esse negócio deve crescer, a gente pode investir mais em cima disso. E como fazer parte de uma transformação digital é bem difícil, a gente comemora muito tudo aquilo que a gente coloca no ar. Tudo que vai para a produção, tudo que dá certo, é algo extremamente comemorado dentro do Lab. E é bom lembrar que não é legal você deixar teu celular dando sopa em cima da mesa dentro do Lab também, que isso geralmente acontece. Basicamente, era isso que eu tinha falar um pouco para dar visão.